Quero saber se é verdade que no dia 21 de janeiro, você e Alex teriam abordado a lesada enquanto ela pedalava a bicicleta. E Alex anunciou o assalto dizendo perdeu, perdeu, subtraindo em seguida a bicicleta que passou a ser conduzida por você. Policiais militares em patrulhamento te abordaram e o terceiro, que estava em atitude suspeita, tendo este último se evadido do local antes que a vítima chegasse ao local de abordagem. E a vítima reconheceu você como um dos autores do ilícito. Boa tarde. É verdade isso? É verdade até certo ponto. Eu tava indo encontrar minha namorada quando eu encontrei ele nesse lugar aí. Ele já morou lá onde eu moro já. Esse Alex? Esse Alex. Ele já morou onde você mora? E onde você mora? Eu moro na Vila Kennedy. Ele tá morando mais pra lá agora. Ele que se mudou? Sim. E aí? Aí eu encontrei ele nesse lugar aí. Aí ele foi, me chamou pra fazer isso. Fiquei até meio assim, mas ele falou, bora, bora logo. Aí eu fui. Ele te chamou pra quê? Pra roubar? Foi. E tu foi. Tá gostando? Não. Como é que um cara te chama pra roubar e você vai? Não, é que com esse negócio de facção aí, ele tava mandando mais pra lá, outra coisa. Você tem facção? Não. Então o que, que tem a ver facção aqui com a nossa conversa? Não, foi isso que ele falou pra mim. E você, o que, que você tem a ver com facção? Nada a ver. Então você se mete com um cara que chama pra roubar, você vai. Garanto que teu pai te educou com muita dificuldade, não foi pra você ser ladrão. E aqui você tá bancando um ladrão. Você não tem direito de roubar a bicicleta de ninguém. Sim, senhora. Nem bicicleta, nem nada de ninguém. E aí ele deu um tapa no peito da vítima, é isso? Acho que foi. Acha que foi ou tu tava lá e viu? Como é que foi? Não, foi na hora do nervoso, ele puxou. E você saiu dirigindo a bicicleta que acabou de ser roubada, é isso? Ele me ameaçou praticamente. Ele manda em você? Você deve alguma coisa a ele? Não. Então, como é que ele manda e você obedece? É teu pai, ele? Se fosse teu pai, ele não mandava você roubar. Quer dizer, eu fico espantada, porque é um menino com saúde, graças a Deus, dois braços, duas pernas, podia estar fazendo uma coisa lícita. Podia estar lavando um carro, podia estar vendendo uma bala. Mas não. Tá roubando os outros. Tem família, né, doutor? O pai tá aqui. Olha a cara do seu pai. É a situação de vexame que você faz o teu pai passar. Merece? Teu pai merece isso? Não. Mas você fez isso com esse tal de Alex, que não é companhia pra você, que não serve pra você andar. É, excelência. Nesse caso, doutor. Quer dizer, considerando então que ele tem família, que a participação tinha uma menor importância, eu iria requerer a liberdade assistida provisória dele, para que ele responda o processo em liberdade até a próxima audiência. Ok, doutor, em que pese todos os seus argumentos, inclusive da participação de menor importância, isso ainda não foi provado, que a participação dele efetivamente foi de menor importância, nós não ouvimos a vítima, nós não sabemos exatamente qual foi a participação, a atuação dele no evento. Essa é a verdade, por enquanto. E o que eu tenho de concreto aqui é que ele já descumpriu um CRIAN. Então, para descumprir outra medida, eu não vou testar. Agora, quantos anos você tem? 17. Eu queria que você olhasse pro teu pai. Olha pro teu pai, porque tá normal pra você, tá bacana, teu pai ficar assim? Não. É o que você tá fazendo com teu pai e com a tua família. Ninguém mais além de você tá fazendo com teu pai e com a tua família. Quer dizer, é a decepção, é o desgosto. Não tem nem outra palavra. Você tem 17 anos. Mais um ano, você vai pra uma vara criminal comum. Aí o juiz não vai querer saber que você tem família, né? Vai querer saber que você cometeu crime. Cometeu crime, tá aprovado, você vai ganhar uma pena. E é pior, eu posso te garantir que é pior que o padre Severino. Descobriu, sou um homem, não sou santo, já fiz muita coisa errada, mas nada que chegasse a esse ponto. Tá entendendo? A única coisa que eu queria dizer é que da outra vez, que a medida dele foi descumprida, foi que tacaram fogo num rapaz lá e ele saiu. Mas se ele pulou do CRIAN, por que motivo seja, ele tinha que aparecer aqui, se apresentar, justificar. Eu trouxe ele aqui. Não, mas isso aí não conta, já conta, doutora. Eu trouxe. Ele deveria ter sido apresentado em seguida, porque ele descumpriu a medida. Então ele já deve alguma coisa. O que você descumpriu, você tá devendo. Tá devendo e vai ter que pagar. Ele tava em casa. Ele tava estudando? Tava. Que série? Quarta. Você estudou em 2005, na quarta série? Sim, senhora. 2006, você passou pra que série? Não passei, não. Ah, você não passou. Você tem 17 anos, tá na quarta série, tá achando que tá fazendo muito.
Mano, era pra mim tá mais adiantado. Você tá se unindo com uma companhia e tá roubando os outros. Pode ir, tá dispensado, eu quero ouvir a vítima. Vambora, vamos pra trás. A gente vai marcar a audiência o mais breve possível. Senhores, tenham uma boa tarde. Eu me retiro também da sala, senhora? Senhor também, por gentileza, uma boa tarde. Tá legal. Próximo. Cabeça abaixo, um atrás do outro. Quero saber se é verdade que no dia 9 de fevereiro, às 10h40, rua Arthur Rios, Campo Grande, em frente ao McDonald's, você, juntamente com mais dois elementos, através de grave ameaça consistente em portarem armas de fogo, abordaram Venilton Vilela de Moura e, apontando-lhes as armas, mandaram que se sentasse no banco do carona de seu veículo. O ato infracional não se consumou por circunstâncias alheias à vontade do representado, visto que a vítima reagiu e desferiu uma cotovelada em um dos meliantes, conseguindo desarmá-lo e acionar policiais. É verdade isso? O quê? Que eu acabei de ler. Mas não, nós não batemos em ninguém, não. Eu quero saber se é verdade que tu tava com outros dois malandros e eles estavam armados. Quem é que tava armado? Eu é que tava com a arma. Que arma é essa, hein? Que arma é essa? Uma 380. Ah, onde é que tu arrumou a arma? Era deles lá, acho que mandaram segurar. Quem são esses caras? Não sei, eu não conheço eles direito, não. Ah, então tu, com um cara que tu nem conhece, manda tu segurar uma arma e você segura. A bomba tá explodindo. Dona, na tua mão, você segura também? Não, senhora. Então como é que tu segura a arma dos caras que tu tá me dizendo que nem conhece direito? Depois eles iam me pegar onde eu moro. Ah, é? Quem te garante isso? Cadê eles agora? Cadê eles? É, um tá preso. É, e você tá aqui também, tá agora. Tô preso, tá gostando do CTR? Tá bom pra você lá? E que negócio é esse de arma? Onde é que você arrumou a arma? Onde é que ele arrumou a arma? Era dele lá. E se a arma matou alguém e o nego te pegou com a arma? Você passa a ser o suspeito de ter matado a pessoa. E aí, você segura a arma mesmo assim? Já parou pra pensar nas consequências daquilo que acontece com seus atos? Que é segurar a arma que você diz que a pessoa nem conhece. A pessoa que te deu a arma pra segurar, você nem conhece. E você segura? É, eu conheço, mas não conheço eles direito. Pois é. E segura uma arma de fogo?
Porque, excelência, eu não entendo como a história começou. Como a história começou? Quem deu a ideia? Foi o outro que fugiu. Eu tava vindo da casa da minha namorada de manhã. Aí foi me chamaram pra ir lá em Campo Grande, não sei o que lá. Aí chegamos e paramos na praça. Aí eles foram e me deram as mandaram apontar pro moço. Se eles mandam em você? Não, mas se não fizer o que eles mandam, eles matam. Eles são o quê? Traficantes? São o que fugiu. Nomes? Você foi coagido, é isso? Seu nome dele direito, não. Apelido? O apelido dele é Canelão. E o outro? O outro, não sei, o outro tá preso. Agora, se a vítima tá armada, sabe quem é que vai tomar o pipoco? Tu pensa que é Canelão? Não, é você. Querendo uma dessa, você morre. Quer morrer? Senhora. Pois é, essa atitude de quem quer morrer. Porque se você pega uma vítima armada, ela não vai ficar esperando você atirar nela, não. Ela vai atirar em você. E vai atirar pra matar. Sabia disso? Você estuda? Não, senhora. Faz o que da vida? Trabalho na carroça. De quê? Tirar entulho. Ah, você vai querer fazer isso o resto da vida? Se você não estudar, vai fazer o quê? Mas eu vou estudar. Já devia estar estudando. Se tivesse no colégio, também eu te garanto que Canelão não tinha te dado arma nenhuma pra você segurar. Doutores, pois não, doutora? Tinha uma outra arma, não tinha? Não. A vítima fala que tinha mais um elemento armado. Não, não tinha outra arma, não. Só você que tava com a arma? Só. Você que tomou a cotovelada da vítima? Não, tomei cotovelada nenhuma, não. Eu só apontei a arma pro moço. Aí ele foi, pegou e segurou o moço. Aí ele foi e correu pra um lado e eu corri pro outro. Sabe, você sabe se a arma estava carregada? Tá, acho que tá. A arma estava carregada, mas você não sabia se a arma podia disparar ou não. Não, eu nunca tinha pegado na arma, não. Vem cá, em 2005 também alguém te coagiu a furtar? Foi carro queimado. Tava na rua, a gente tava tirando as peças. Foi carro queimado mesmo. Ah, então em 2005 você furtou mesmo? Não, o cavalo tava solto, tava procurando um cavalo. Que ia pegar pra vender no ferro velho. Trabalho na carroça, tirando tudo e vendendo ferro. Medida sugerida, doutora? Internação provisória, não. Internação provisória, foi pego com uma arma de fogo, vai ser internado provisoriamente, pode ter dispensado, ter uma boa tarde, pois não? Que seja considerado o fato de que, aparentemente, é uma resistência voluntária, porque ele poderia prosseguir, mas não quis continuar, até mesmo porque doutor, a vítima, ela se desvencilhou e ele, quer dizer, não efetuou nenhum disparo, podia ter feito algum disparo, alguma coisa, ele não fez nada mais, ele, quer dizer, ele parou com os atos executórios no momento em que a vítima ameaçou se evadir. E mais um detalhe. Ele só parou com os atos executórios por circunstâncias alheias à vontade dele, porque a vítima desarmou um dos meliantes. Também. Não foi porque ele quis. Tá dispensado, boa tarde. Sai daí, silêncio. Tá tua mãe formando aqui, ó. Rápido, rápido. Bora. Bora. Pra cá, vocês. Bora, bandido. Moleza, porra. Primeiro, para aí. Você é à frente. Qual o seu nome? Alessandro Pacheco dos Santos. Alessandro, qual a sua idade? 17. Estuda até que série? Sexta. Seu número de matrícula aqui será 142. Pode ir. O próximo? Você é à frente. Qual o seu nome? Guilherme Magalhães. Guilherme, qual a sua idade? 17. Estuda até que série? Quarta. Guilherme, sua matrícula vai ser 184. Pode ir. O próximo? Posiciona em linha aqui, ó. Um lado do outro. Frente pra cá. Opa, frente pra mim. Isso. Presta atenção, ó. A comando, hein? A comando.
Tudo que eu falar, vocês vão executando passo a passo, ok? Tira a roupa toda. As duas mãos à frente do corpo. Isso. Vira a mão. Vira a mão. Abre a boca. Língua. Abre a boca. Levanta a língua. Abre a boca. Levanta a língua. Abre a boca, rapaz. Isso. Abre a boca. Levanta a língua. Ok. Agora é só. Vocês vão virar de costas e fazer 3 agachamentos, correto? Bota a mão na cabeça e agacha 3 vezes. Tudo quando eu falar. Ok? De costas. Mão na cabeça, abaixou uma vez, levanta, 2 vezes, beleza, 3, ok, de frente pra cá, agora presta atenção, vestir a roupa da unidade, certo? Tem que ser rápido, hein, bastante rápido, segura aí. Tem que ser rápido isso, hein, é rápido, vai. Tá enrolado, hein, menor? Camisa por dentro da calça, hein? Ó, cada um pega a roupa de origem que entraram e organiza a roupa dobrando e guarda com vocês. Segura aí por enquanto. Boa!
Estica o braço e olha pra frente. Cala a boca, pô. Deixa pra paquerar depois. Baixa a cabeça. Quem acabou de almoçar, baixa a cabeça. Essa mesa aqui com a cabeça baixada. Thank you.
Não falei pra vocês? Vocês estão na cadeia. Vambora, vambora. Vem lá pra audiência. Vambora. Quero saber se é verdade que no dia 21 de janeiro de 2006, 23h30, na Avenida Atlântica, próxima ao Hotel Otton, o turista austríaco Orhan Streck, que estava acompanhado do amigo Osman fazendo compras na feira hippie localizada no calçadão, foi atacado por 4 pessoas, 2 homens e as senhoras. Não. Que os ameaçaram com uma faca portada por um dos meliantes, um homem alto, exigindo-lhe que entregasse a máquina fotográfica, o que foi feito. Ato contínuo, os 4 empreenderam fuga, sendo perseguidos pela vítima, que acionou os policiais militares, prendendo as 2 adolescentes. As senhoras teriam agido consciente e voluntariamente, com o dolo próprio da espécie, em concurso com outros 2 elementos não identificados, subtraindo para si o bem do turista, mediante a grave ameaça representada pelo emprego de faca, da forma descrita, consumando o delito de roubo duplamente qualificado pelo emprego de arma e em concurso. Verdade ou não é verdade? Faca nós não tava, não. Mas só que nós tínhamos pegado a máquina e tínhamos devolvido. Pra quem? Pro gringo. Pra quem? Pro gringo. Pro gringo. Devolveram a máquina? Devolvemos direitinho. E pegaram a máquina do gringo por quê? Porque eu tenho filho, a vida tá difícil. Porque meu filho tava sem leite, eu não tinha dinheiro pra comprar. Não é, não tem justificativa. Roubar os outros, pegar o que não é de vocês, não tem justificativa nem por filho, nem porque tá sem serviço. Tá sem serviço, vai procurar. Porque vocês são ladras? Não. Vocês são ladras? Não. São ou não, não são? Pois fizeram coisa de ladra. Porque quem fica roubando os outros é ladra. Agora, quem eram os outros 2 malandros? Namorados? Não, não tava com nós, não. É, vocês estão querendo proteger alguém. Quem tava com vocês? Ninguém. Tinha ninguém com nós, não. E quem tava com a faca? Eu não tava com faca. Ah, não tinha ninguém com faca. Quer dizer, vocês chegaram, senhor gringo, me deem a máquina fotográfica, por favor, por gentileza. E ele deu. Não, ele veio falando que eu tava com faca, mas chegando lá na delegacia, me revistaram, não tava com faca, não. Não, eu quero saber como é que vocês fizeram pra ele entregar a máquina para vocês. Nós só puxamos e corremos. Ah, puxaram e correram. Quê? Puxaram a câmera do turista? E negam que tenham utilizado qualquer faca. Medida sugerida, doutora? Será que dá uma semi-liberdade porque cometido um grave ameaça? Ele fala da faca no depoimento dele. É porque, na verdade, não foi um roubo, foi um furto, né? Mas não tava com faca, não. Não, ele fala da faca. Foi um furto, que elas dizem que foi um furto. Olha o depoimento. Agora, o turista diz que foi um roubo. Olha o depoimento do turista do Sérgio Policial. Não tava com faca, não. É porque ele não vai mais vir aqui, ele já deve ter ido embora. Isso sempre acontece. Não é a primeira passagem delas. Agora, que papel, hein? As 2 com filhos, é esse o exemplo que vocês querem dar para os filhos de vocês? Que vocês metem os outros? Vocês não têm vergonha, não? Que eu passei, jamais eu quero que meu filho passe. Não quer que seu filho passe, mas seu filho tá sem você agora. Agora, eu quero que antes de vocês fazerem as besteiras, aí vocês parem para pensar no filhinho de vocês. Parem para pensar no exemplo que vocês estão dando para eles. Porque isso não é exemplo de mãe. A rigor da palavra, vocês não têm nem idade pra ser mãe. Agora, arrumaram? Segura o pepino. Segura porque é com vocês mesmo. Agora, observo, pensa, né? Antes, porque a imagem que essa criança vai ter da mãe deles. E eu só observo isso, que no Crian, assim como no Crian, como na Santos Dumont, quer dizer, não existem instalações adequadas para, quer dizer, que elas fiquem com as filhas delas, quer dizer, então não vai ser impossível. Não, não vai ser impossível, porque quem tem que tratar disso não é o Poder Judiciário. Quem tem que tratar disso é o Poder Executivo, dar as condições adequadas. O que eu aqui como Poder Judiciário não posso deixar de fazer é aplicar as medidas que têm que ser aplicadas de acordo com a gravidade dos atos infracionais praticados. Se tem ou se não tem a estrutura adequada, não, não é um problema em si do Judiciário. Caso elas sejam queimadas por Crian, serão violados não só os direitos delas de terem os filhos em sua companhia,
como direito até dos filhos que são crianças estarem em companhia de suas mães. Quer dizer, vai estar se penalizando elas e também os filhos delas, né? Isso, mas acontece que eu tenho que ver, doutor, também, e o direito do turista, de não ser importunado, esse tipo de coisa também tem que ser vista. Assim como tem que ser vista também a necessidade de reeducação de ambas para que não voltem a cometer o mesmo delito. E ambas já passaram por uma liberdade assistida anterior e nem por isso deixaram de novamente, em tese, roubar. Dispensadas, boa tarde. Próximo. É verdade que você furtou no dia 9 de fevereiro de 2006? Sim, senhora. Pelo que consta dos autos, você admitiu, né? Sim. Mas a gente verificou aqui que é a sua primeira passagem, o ato não foi de maior gravidade, você tem família, sua mãe está aqui te acompanhando. Então o Ministério Público te concedeu uma remissão, ou seja, uma espécie de perdão. Mas para isso você tem que concordar. Porque o que acontece? O Ministério Público tem essa prerrogativa de poder conceder remissão. O que é isso? É um perdão. Como o ato que você praticou foi um ato de baixa gravidade, o promotor diz, olha, eu vou lhe perdoar por esse fato, mas vai lhe dizer para você não fazer isso de novo, porque se você fizer isso de novo, você pode sofrer uma medida mais grave. Mas você também tem a seguinte opção, o processo pode prosseguir. Né? Então, o que a doutora promotora queria saber é o seguinte, é se você realmente aceita esse perdão, concorda, se você prefere que o processo prossiga. Aí eu volto pra casa. Recebendo perdão, você vai ser liberado e vai ir pra casa. Aí amanhã, sua mãe te retira da instituição, você vai pra casa. E se eu não aceitar? Aí o processo prossegue. Filha, pelo amor de Deus, tu vai matar tua mãe. Aí o processo prossegue. Aí eu volto pra lá? Volta pra lá. Eu não aceito. Não! Por quê? Voltar pra casa é pior. Não, senhora. Eu vou morrer aqui dentro. É pior do que ficar internada? Sim, senhora. Por quê? Não, filhinha. Não, filha. A gente vai sair de lá, filhinha. Mamãe vai vender tudo. Qual é o problema da sua mãe? A gente quer te ouvir. Problema nenhum. Eu não tenho problema nenhum, não. Minha mãe não fez nada, não. Eu que faço com ela. Eu humilho muito minha mãe. Vocês brigam muito? A gente briga muito. Por causa da minha vida, do meu jeito de ser, ela não gosta, não. Por isso que prefiro não voltar. Mas isso não é normal. Você quer ficar internado numa instituição? Prefere do que voltar pra casa? O que que tá havendo com ela? Sabe o que que é? Olha só, essa é a primeira vez que eu vejo... Não, deixa a sua mãe falar o que ela tá acontecendo. Fala pra Arthur o que que tá acontecendo. Sabe o que que é? Eu não só tenho ela. Eu tenho duas. Eu sou mãe e sou pai ao mesmo tempo. E tenho um neto também. Só que a gente briga muito por eu ser... trabalhar, botar comida dentro de casa, a responsabilidade dela e da outra. Então, é muita função em cima dentro de mim, sozinha. Então, eu tento fazer o papel da mãe e o papel do pai. Da carinho, da amor e da corrigir. Então, aí a gente não se dá muito assim, a gente briga. Briga assim, não, debater. Com mãe, isso não é... Quem não briga com mãe? Tem que respeitar a sua mãe, você tem que respeitar a sua mãe, acatar as determinações dela. Porque aqui chega o adolescente todos os dias sem mãe, sem pai, sem ninguém. Se você prefere ficar num abrigo junto com crianças que não têm família... Mas eu não quero ir para o abrigo. Bom, é só a única opção. Ou você vai para um abrigo ou você volta para casa com esse perdão, matrícula escolar e é advertida. E o processo termina por aqui. Aí é com você. Então tá, eu aceito. Você aceita, então? Aceito. Então amanhã sua mãe vai te buscar na instituição. Tá legal? Amanhã a senhora vai buscar na instituição. Tá? Pode ir, Simone. Obrigada. Obrigada, tá? Vocês têm um bom dia. Desculpa, tá? Eu nunca vi disso. Essa aí foi palhaçada. Porque se tô eu aqui, eu revogo essa remissão, não dou, não. Muito mimada, muito cheia de marra pra quem tá sendo beneficiada, cara. Não existe isso. Não, pois é, por isso que eu saí até de perto.
Porque eu não tenho estâmago pra isso, não. Não dá, né? O quê? Posso pegar o próximo, doutor? Podemos. Tá arrumando até que a gente tá no chão, hein? Tá rindo? Baixa a bunda, pô. Corpo reto. Não, assim não. Nem tenta a bunda. Tá alinhado, na moral. Tá aqui, tem um braço lá na frente, outro tá atrás, caralho. Mano. Que moleque burro, mano. Levanta, levanta, levanta. Isso. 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 Isso.
pra cama de baixo lá, mano. Ai, ai. Bora, cara. Quebra aí, filho. Bora, rapaz. Dá uma pescoça lá. Bora. Bora, cara. Bora, rapaz. Vai descer, não? Tira o pé de mim, cara. Tira o pé. Ô, tá falando de verdade, os dois aí, senão eu vou meter a porrada nos dois. Bora aí. Sério, ô, maluco. Ô, ô, ô. Bora, mano. Desce lá, lá pra cama lá, ó. Vai, não, não, cama não. Tira a mão de mim. Bora, tira a cama lá. Bora. Tira a mão. Tira a mão. Tira a cama lá. Cama lá, ó. Ô, maluco. Ô, com a parada, compadre. Ô, pretinho. Rala daí, rala, rala. Deixa eu chorar pra cara. Tô avisando. Rala, rala, homem. Nessa porra. Tá pro seguro, hein. Fica na disciplina agora aí, hein, maluco. Correto. Bolsa! Isso aqui leva, né? A ideia tem o quê? É, as coisas dele. Não, então só deixa aqui comigo. Chinelo. Não, isso aqui não é teu nome. Entra, você pediu, né? Não. Ó, o chinelo entra. Que se pediu. O sabão, isso não, isso aqui entra. Isso aqui nem pensar. Aqui é comunitário, tá? Saborito são só, é escuro, tá? Tá. Agora a senhora levanta a blusa junto com o sutiã, tá? Pode levantar. Isso, vira de costas. Tá bom, pode vestir. Como a senhora está de calça comprida, a senhora vai abrir a calça e descer já junto com a calcinha até o joelho e abaixar duas vezes, tá bom? A senhora abaixar assim, a senhora abaixar isso, abaixa, levanta, abaixa mais uma vez. Pode vestir, por favor. Guarda aí. Aí, atenção aí, ó. 015. 258. 153. 414. 403. Atenção aí do 3. 153. 153.
Boa tarde. Boa tarde. Quero saber se é verdade que você, no dia 21 de outubro de 2005, por volta de 1h da manhã, teria desferido diversas facadas seu pai, com o inequívoco dolo de matar, causando-lhe as lesões descritas no laudo de exame cadavérico de folhas 24 e seguintes, que foram a causa efetiva de sua morte. O fato foi praticado com recurso que impossibilitou a defesa do ofendido, visto que as facadas foram desferidas quando a vítima estava dormindo. É verdade isso? É. Você matou seu pai? Por quê? Porque ele me batia muito em mim e na minha mãe. Ele batia em você e na sua mãe e o quê? Aí ele tava doidão. Chegava do serviço doidão e me batia. Doidão de quê? Cerveja de cachaça. E aí, quando ele batia em você, na sua mãe, ele tava sempre bêbado? Ele tava dormindo quando você matou ele? Tava. Se ele tava dormindo, ele não tava batendo em você nessa hora. Mas ele tinha me batido antes. Tinha batido antes de dormir? Tinha. Nesse dia? Por quê? Porque eu tinha chegado atrasado do colégio. E ele disse que era pra eu chegar na hora certa. Na hora que ele mandava. Você andou faltando as aulas? Não, eu vim a pé. Onde era o colégio? No centro. Mas aqui eu andei lendo aqui que você andou faltando as aulas, que ele te deu um castigo que você não gostou. Foi isso? Eu tava faltando aula, mas eu tava no colégio jogando bola. E essa faca aí? Onde é que você arrumou essa faca? Era da tua casa? Foi. Quando? No mesmo dia. No mesmo dia? Quando seu pai já estava dormindo ou quando ele ainda estava acordado? Ele estava dormindo. Aí você foi lá na cozinha, pegou a faca, foi no quarto do teu pai e matou ele. É isso? E a tua mãe estava dormindo do lado dele? Não, minha mãe estava dormindo em cima da laje. Sua mãe estava dormindo em cima da laje? É. Por quê? Porque ela não estava falando com ele. E você? Por que você estava acordado 1h da manhã? Porque eu estava vendo televisão. Quer dizer que você matou a aula que estava me contando, mas não tem nada a ver com droga, não? Você nunca usou droga? Já. Que droga? Maconha. Além de maconha, outra droga? Cigarro. Maconha e cigarro? Cocaína, não? Não. Tá arrependido de ter matado teu pai? Tô. Tá sentindo falta dele? Falta não, porque ele não me dava nada. O que ele tinha que te dar e que ele não te dava? Ah, um pouco de carinho. Mas ele nem falava comigo. Mas se eu perguntar a você qual é a lembrança boa que você tem do teu pai, o que você vai me dizer? Nenhuma. Que não tem nenhuma lembrança boa de seu pai. Pois não, doutor. Excelência, aonde ele atingiu o pai? Aonde você esfaqueou seu pai? Aqui. Que esfaqueou a vítima na região peitoral. Enquanto ele estava esfaqueando, excelência, o pai chegou a acordar? Chegou a acordar? Sim, senhora. Que enquanto esfaqueava a vítima, este chegou a acordar. E ele continuou esfaqueando, excelência? Ele conseguiu reagir? Quando ele acordou? Seu pai? Ele veio pra cima de mim pra me agarrar. Eu cheguei pra trás, ele se apoiou na parede, foi se rastejando e caiu. Que enquanto esfaqueava a vítima, esta acordou e tentou agarrar o representado. Mas não tinha mais forças, encostou-se à parede e caiu, arrastando-se na parede até o chão. É isso? Sim, senhora. Pois não, doutor. Excelência, eu gostaria de saber, ele falou que apanhava do pai. Com que frequência
ele era espancado pelo todo pai? Todo dia. Que apanhava da vítima diariamente. Mais alguma? É isso. Então, a testemunha agora. Era a mãe, né? Seu marido bebia diariamente? Bebia. Ele trabalhava numa lojinha de eletrônica até dele, né? O ponto é alugado. Ele surrava a senhora? Batia. Ele batia muito nele, de cinto. Ele acabou com o cinto todinho. Ele, de quebrar a fivela do cinto. Ele já bateu nesse menino até ele desmaiar? Já. Quantas vezes? Ah, várias vezes. Dele desmaiar? Desmaiar. Várias vezes? Não, por duas vezes ele desmaiou. Porque ele pediu pra me levar ele pro Souza Guiar e eu falei, como é que eu vou chegar no Souza Guiar? O que, que os médicos vão falar pra mim? A senhora se sente aliviada? Não. A senhora sente falta do seu marido? Não, eu sinto... Eu não me conformo com a situação que ele me deixou. Porque eu acho que eu não merecia passar por tudo isso. A senhora não se conforma do seu filho ter matado o pai? Eu não me conformo porque eu acho que foi ele que causou tudo isso. Porque ele não deu amor. E agora? Agora eu não sei, tá na mão do senhor. Excelência, ela chegou a procurar auxílio da Delegacia de Atendimento à Mulher ou chegou a procurar auxílio de vizinhos? Senhora, enquanto era surrada, apanhava, procurou auxílio da Delegacia de Mulheres? Não. Ou pediu alguma vez socorro a seus vizinhos? Não, ele batia só na minha cabeça e no ouvido. Dava soco assim no pé do ouvido. Pois não, doutor. Excelência, apesar de tudo ocorrido, a testemunha ainda ama ele como um filho? A senhora ama ele como filho? Ama, é meu filho, é que amo representado como filho. Só isso, excelência. Eu vou te falar uma coisa. O resto da tua vida você vai lembrar que você esfaqueou teu pai. Se você devia efetivamente fazer isso ou não, eu vou deixar essa pergunta com a tua consciência. Agora, aqui... Você está respondendo por um homicídio, um fato análogo a um homicídio. E o que é pior do teu pai. Eu não estava dentro da tua casa para saber o que estava acontecendo lá. Mas você vai ficar marcado por isso. Qualquer que seja a decisão que eu venha tomar aqui, essa marca vai ficar em você. E isso, por mais que você, apesar de arrependido, se sinta aliviado, de não ter mais alguém te surrando, não tem como apagar. Pois não, doutor. Excelência, tendo em vista todo relatado aqui, você percebe que ocorreu a inexigibilidade de conduta adversa. Ou seja, qualquer pessoa numa situação dessa seria suscetível à prática de um ato desse sem a possibilidade de ser censurado. Por isso, deve ser concedida a liberdade provisória ao adolescente e a inserção num tratamento psicológico. Não, eu concordo com o senhor em relação à medida que deve ser tomada. Agora, em relação ao fundamento jurídico... Por enquanto, ainda... Eu acho que a gente ainda precisa buscar prematuro. Um pouco mais de elementos. Eu acho prematuro querer agora se apegar a esse, especificamente a esse fundamento jurídico. Eu opinaria pela liberdade assistida provisória, submetendo a tratamento psicológico, mas aí nós marcaremos uma audiência para... As outras testemunhas não sei se serão tão importantes, mas eu acho que a gente poderia incluir a oitiva do outro irmão dele. Então, vamos lá. Ele fica em liberdade assistida provisória. Você vai sair do Padre Severino amanhã. Agora, eu não quero te ver em baile funk. Metido em nem nesses negócios de fliperama, onde tem esses bandidinhos que tem um monte de droga, não. Porque eu acho que já chega pra você, não chega? Já chega. Certo? Certo. Que a situação já não é boa. Tem que fazer um esforço pra ela melhorar e não pra ela piorar ainda mais. Estamos entendidos? Sim, senhora. Então você está dispensado. Tenha uma boa tarde, Alexandre. Você estava presente aí no dia que o seu irmão cometeu esse ato aqui quando seu pai? Estava não, senhor. Não estava presente, né? É o que não assistiu
os fatos narrados na representação. Bom, você sabe por que ele fez isso? Por que ele fez? Pô, creio eu, porque ele me diz, né, que ele batia nele. Mas você morava juntos? Morava. Todo mundo junto. Sim. E seu pai batia em você? Quando eu era menor, só. Só quando você era menor? Mas ele batia à toa ou batia quando você tinha alguma coisa errada? Não, batia mais quando eu fazia alguma coisa errada. E no seu irmão, o seu pai batia à toa ou batia também quando ele fazia alguma coisa errada? Não, acho que ele batia à toa, que ele falava pra mim que ele batia nele à toa. Não, perguntei o que ele falava. Perguntando que você morava lá com ele? Morava, mas eu não ficava muito lá, porque eu ficava mais no quartel. Ficava no quartel? Tá. Porque o que eu quero, na verdade, a intenção de pegar o seu depoimento aqui é o seguinte. Você, embora estivesse envolvido porque era da família, não participou diretamente de nada. Então eu precisava muito ouvir a sua opinião a respeito de tudo isso, para decidir o que nós fazer com o seu irmão. O que é que você gostaria que fizesse com o seu irmão? Que a justiça fizesse com ele? Você é o seu que decide, né? Eu sei que sou eu que decido, mas eu queria saber a sua opinião. Eu estou satisfeito. Tá bom, pode guardar ali fora depois, né? Eu? É. Doutora? É, ainda que ele tenha que falar sobre a motivação de um ato tão violento, para mim essa motivação não foi suficiente para excluir a aplicação de uma medida restritiva de liberdade. É um ato muito extremo, né? A gente sabe que o pai, na verdade, tem a figura da lei, então matar o pai, além de tudo, tem um simbolismo que pesa demais, né? E ainda que eu entenda que isso pudesse configurar um ato infracional análogo a um homicídio privilegiado, pelos motivos aqui que a gente já pôde apurar nos autos. Então, por esses motivos, o Ministério Público vai requerer a internação. Sem mais. Dá a palavra à defesa. Doutora, quer editar direto? Não, quero falar o que eu realmente estou achando. Aqui é a vara da infância. O ato praticado foi grave. Mas o que importa nesse momento é atingir a ressocialização dele, é permitir que ele seja ressocializado e ofereça o suporte que ele nunca teve para resolver qualquer questão. É, a medida de internação não vai resolver, vai agravar, vai ficar em contato com pessoas que realmente estão em conflito com a lei, que pega a arma, que assalta, que mata, e o que não é o caso dele. Não é um menino voltado para o crime. É um problema puramente emocional. E ele foi educado assim. O pai só dava essa resposta de agressão para ele. Chegava atrasado, empurrava da escada. Não queria, não foi trabalhar, era cinto. E batia na mãe. Era só isso que ele via. Então, ele respondeu a essa revolta dessa forma. Eu não posso. Não é que eu não posso. Não creio que seja bom para você, nem para sua mãe, você continuar em casa sem fazer nada. Então eu vou colocar você no CRIAN, você vindo aqui uma vez por semana para conversar com a psicóloga e nos finais de semana você vai para casa. Que esse tipo de criação que você teve não justificaria você ter uma atitude como essa. Você no fundo sabe disso, não sabe? Não sabe que você exagerou um pouco? Sim. Então, minha senhora, só estou avisando aqui que ele não vai para casa. Ele vai ter que ficar no CRIAN e vai ficar com a senhora só nos finais de semana. Eu vou ver, você dá uma cópia da assentada. Dá uma cópia para ela, viu? Pode aí. Você também? Pode ir também. Vamos lá. Vamos lá que já viramos a noite. Foi difícil mesmo esse caso. Muito difícil. Muito, muito. Muito, muito. Acho que o senhor foi salomônico. Sim, eu vou dizendo, né? Não, muito intenção... difícil. Agora me assustou um pouco. Ele está muito apático. Tem a impressão que eu tenho que ele não caiu a ficha do que ele fez. Não caiu, não. Não caiu. E o negócio é grave.
Para mim, ele ainda não tem consciência do que ele... Da repercussão do fato. O que ele fez, ele sabe. Mas... A porrada vai comer pra valer. Quem tem peito pra fazer, tem peito pra segurar essa porra. Fosse causado, eu não vinha pra cá essa porra. Ia trabalhar, não ia roubar. Chegou, pai, se eu botar essa porra aqui, eu vou ficar doido pra vocês. Esse covardinho aqui dentro é mole. Tem que ir lá fora. Porra, mexeu o cara, quem nem saber de história não, mano. Quem nem saber de história. Com você não, acabou, acabou. Quero papo pra porra nenhuma não. Se eu botar essa porra aqui, eu vou abrir essa merda e vou falar pra vocês. Joga as pedrinhas primeiro, joga as pedrinhas. Bota as pedrinhas todas na mão e joga. Isso. Então joga uma pro alto e joga uma dentro da casinha. Uma pro alto e uma dentro. Força aí. É assim, Bambi. Trocar a lâmpada. Porra, tu não tem nada aí. O que tu fez essa tatuagem aí? Fiz porque eu gostei, pô. Gostou? É. Tu é crente? Não. Sabe o que significa? Não. Nunca ouviu falar nada? Não. Como que tu fez, mano? Fiz porque eu quis mesmo. Sem motivo nenhum? Sem motivo nenhum. Crente tem que ter um motivo pra te proteger, essa parada. Acho que é, pô. Tu acha? Tu faz o bagulho que tu acha? Faz o bagulho que nem sabe o significado.
Próximo. Segue lá. Bora, faz silêncio aí, hein? Bora, fica quieto aí, pô. Seu merda. Silêncio, hein? Boa tarde, senhores. Quero saber se são verdadeiros esses fatos que dão conta de que no dia 12 de janeiro de 2006, por volta das 19 horas e 45 minutos, Rua Aratangi, Coelho Neto, o representado, consciente e voluntariamente vendia e guardava para fins de tráfico 97 embalagens de plástico de cor verde fechadas por nós, contendo um total de 6,8 gramas de cocaína. Os policiais apreenderam um representado que estava com a quantia de R$13, bem como a aludida substância. Então, o senhor fica, o senhor aguarda lá fora. O senhor poderia me contar como tudo se passou? Nós vimos em patrulhamento, eu e o companheiro. É, um cidadão, anonimamente, viu a gente procurando o tóxico ali, gostou, e falou, não tá aqui não, tá ali embaixo. Aí, disfarçando, deu as características dele e o apelido. Ficamos observando, ele estava assim, próximo à birosca. Aí tinha um outro indivíduo que vinha com um viciado, levava até ele, pegava o dinheiro, ele atravessava a rua, ia debaixo da telha, apanhava substância, entregava e ia embora. Isso aí a gente ficou à base de uns 15, 20 minutos e presenciamos uns 3 casos desse, junto com outro que era comparsa dele, mas não conseguimos prender. Fugiu. Mas quem ia, pegava a droga próximo ao entulho e recebia o dinheiro, era o menor que aqui está? É. Com isso, o senhor pode me dizer que viu o menor aqui presente exercendo o tráfico ilícito de substância entorpecente? Sim, senhora. Procedendo. Depois, o senhor pôde constatar que esse local onde ele ia buscar os tais embrulhos era o local onde estava a droga? Sim, senhora. Pois não, doutor? É, ele deu alguma versão pro dinheiro que foi encontrado com ele? Dinheiro que foi encontrado com ele. Quanto foi encontrado com ele? R$13. Que com o representado foram encontrados R$13. Então, o senhor está dispensado. Muito obrigada e tenha uma boa tarde. Medida? É, excelência, eu acho que ele não tem passagem, né? É a primeira passagem agora, dele. Deve-se observar a baixa compleição física dele. Ou seja, esse adolescente, num CRIAN ou em qualquer outra unidade legase, quer dizer, vai ser massacrado em razão da sua compleição física. Até porque é primário. Ele não tem nada na faixa. Não. Tem suporte familiar, né? Você nasceu quando? Eu não. Não lembra seu aniversário, rapaz? Não. Tem 14 anos, 15, então. 15. Eu 14. O problema é a quantidade, né? São 97. Mas eram só 6 gramas. Sacolés. É porque o sacolé encheu muito pouco, eram 6 gramas de cocaína. Garanto pra você, olha pra mim. Garanto pra você que se você estivesse em casa, você não teria sido preso. Você não estaria no Padre Severino agora. Se estivesse na escola, tava estudando? Não. Tava de bobeira na rua, no local de venda de droga. Tava no tráfico, não tava? Não. Os policiais já chegaram aqui, já falaram que você tava no tráfico. Estava me olhando. Quer dizer, então, o que acontece agora? Eu te garanto, se estivesse no colégio, em casa, você estaria livre da situação que você tá passando aqui agora. Livre do vexame que você tá fazendo sua mãe passar. A pergunta pra você é, olha pra mim, valeu? Valeu ou não valeu? Valeu? Valeu. Tá bom pra você, então? Posso valeu deixar você no Padre Severino? Acho que ele não entendeu, excelência. Valeu você tá ali no local valeu onde você tava? Valeu a pena ter ficado lá? Valeu você não tá estudando? Valeu você tá fora de casa? Não. Excelência, eu tô achando que a liberdade assistida não vai ser suficiente porque ele tava muito sem controle pela mãe, excelência. Qual é o morro lá? A favela? Qual é a favela? Morro da Pedreira. Você mora lá? Moro. Ah, não vou deixar, não. Porque senão ele vai voltar pra lá.
Pois é, sempre. Nego não vai te procurar por causa da carga que você perdeu, não? Não. Não era bandido. Eu não vou ele vai ganhar um criança assistida, não, excelência. Sempre ele vai ganhar um criança. No final de semana, ele vai sair do criança pra ir pra casa. Agora, a senhora tem outro local pra ele ficar? Pois então, tudo que eu posso dizer pra senhora é que pra no final de semana, quando ele estiver em casa, a senhora segurar esse menino em casa. A senhora vai passear com ele numa praça que seja longe da favela, mas fique junto com ele. Porque se soltar ele, ele não vai voltar pro criança. Vão arregimentar ele de novo pro tráfico de drogas. Aí não tem como eu dar um outro criança pra ele. Ele vai voltar pra cá e vai ser internado. Porque se ele ficar lá, a senhora vai perder o controle, ou então vai perder, vão matar ele. Infelizmente, eu tô sendo sincera com a senhora. A senhora sabe que é assim que funciona. Excelência, considerando também que o adolescente é usuário de maconha, eu requeiro a inserção do tratamento antidroga. É, tratamento antidroga. Agora, se você pular o criança, se você não voltar na segunda-feira, no horário que tiver que voltar, você sabe que vão te grampear na rua, não sabe? Então encara o criança, que lá você vai ter escola, profissionalização, como uma chance que eu tô te dando. E saiba honrar e aproveitar essa chance. Porque eu, e nem ninguém aqui, ó, tá exigindo a tua vida em troca de nada. Os traficantes, não. Porque é você que vai tomar tiro da polícia, se a polícia chegar. E você estiver lá de bobeira ou não, você que vai tomar tiro. E se você voltar, tá, eles certamente ainda vão querer que você pague pelo que você perdeu. Que perdeu, é. Você tá entendendo o que eu tô querendo te dizer, né? Você sabe que eu não tô mentindo pra você. Então abre teu olho. Cumpre o criança direitinho. Fugiu, um abraço. Estamos entendidos? Estamos. Então diz. Estamos entendidos. Jesus! Quanto? Quadrilha. Quilo? Ei, pô. Quanto? Vai, mano. Duque. Atirei, pô. Ó, sou um otário. É jogo de ronda, peladinho. Jogo de bandido.
Fecha o olho pra mim. Tá na rua. Tá na rua. Bora pra rua. Está respondendo por violação de domicílio aqui. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Eu acho que foi isso. Quer dizer que você fugiu do Padre Severino. E agora te grampearam na rua. Eu estava trabalhando, senhora, de engraxate. Pois é. Quer dizer, foge, fica com a dívida pendente, nego te pega na rua trabalhando ou não. Porque antes de tu trabalhar, tu devia. É. Então, o que você devia, você tinha que pagar. Isso. Só que você não pagou. Fugiu, ralou e não pagou. Resultado, não, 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 é esse que tá aqui e agora. Nunca mais fechamos errado, né? Depois desse ato inflacional. Não, eu tava trabalhando de engraxate, não tinha como roubar, porque... Você tava pagando um roubo, dizer, no Padre até Severino. Até a pretensão, não é isso? De ressocializar, você tava, você tava pagando um roubo lá no Padre Severino. Então, o que eu não concordo é você simplesmente fugir, tchau, abraço, e eu acho que isso não tá mas, certo. Excelência, até a pretensão de ressocializar adolescente já se exauriu. Tá entendendo isso aqui, ó? Nem eu. Por quê? Deixa eu ver. É porque esse é o segundo processo, doutor. Você tem que mas ver o primeiro. Mas o segundo é que é esse. Foi regressão de medida, não? Não, ele tava lá guardando, quer ver? Ele tava lá guardando alguma... o julgamento. Porque tava no padre, você não tava lá guardando a audiência de continuação? Ele tava lá, era isso mesmo que aconteceu em 2002. Que fizeram um buraco no muro, várias adolescentes não, fugiram. Não, não foi isso, porque segundo consta que ele estava em LA. Se ele estava em LA, ele não estava guardando nada. Porque tem uma decisão de liberdade assistida no processo do roubo. Vai ver que ele foi concedido a LA e ele fugiu antes de se implementar a própria LA. Não, porque ele foi ouvido nessa audiência. Você só tinha essa passagem pro roubo ou você tinha outro processo? Não, senhor, eu só tinha essa passagem, porque... Aí o que acontece? Eu tenho um filho de 1 ano e 2 meses. Então o que acontece aí?
os moleques falaram, pô, olha só, tua mulher e teu filho tá passando dificuldade de comer, porque minha mãe mora em barraco, então o que acontece? Não tem condições de sustentar minha mulher e minha filha, meu filho. O que acontece aí? Eu não sei o que é LA, porque eu estudei até a terceira série. Então... LA é liberdade assistida. Eu não sei o que é LA. Então o que acontece aí? Eu fugi, porque já estava estourado o muro. Te prenderam dentro da casa de uma pessoa quando você tinha fugido do Padre Severino, não foi? Foi. Mas isso foi em 2002, não foi? Foi isso mesmo, né? E aí você fugiu de novo como? No mesmo dia. Porque o buraco estava aberto, não é isso? Você fugiu duas vezes do Padre Severino? Fui. Ao invés de tamparem um buraco, botaram um policial para tomar conta do buraco. E aí os adolescentes fugiram todos. Nossa, os adolescentes à época. Eu tô assinando aqui. Renato, você tem certa infração de baixa gravidade. Quer dizer, tem como extinguir o feito? Eu não estou entendendo nada. Esse processo devia vir para aqui certificado pelo cartório. O que está acontecendo? Eu não tenho que ficar decifrando. Renato, como é que o processo? Eu sei, eu já conheço esse caso. Você fugiu no dia que você fez a audiência aqui? Será que foi isso? Foi. Você veio para a audiência. É isso? Aí o que acontece? Aí você foi pro Padre Severino. Aí eu fui pro Padre Severino. No mesmo dia você fugiu? Não. Aí fizeram a rebelião. Eu sei, então, mas nesse dia que você fez a audiência, como tá fazendo aqui, você fez na época, e aí você foi pro Padre Severino. Fui. Nesse mesmo dia você aí fugiu? Aí estourou a rebelião, os moleques. No mesmo dia? Aí no mesmo dia eu fugi. Eu acho que ele fugiu do Padre Severino quando tinha liberdade assistida. Isso, já isso que eu tô falando, é. É isso aí. É. Ele tinha uma LA declarada pra ele. Você ia sair no dia seguinte. Você ia sair em liberdade no dia seguinte. No só dia que você seguinte. Fugiu. Poxa, mas eu não sabia. A só. Questão é assim. Por isso que ele estava falando aqui que ele não entendia não dá, o que era liberdade pra, assistida. Não dá para voltar, não. Aqui, doutor Renato, olha só. Vamos dar uma chance para ele. Não, não tem, tem não que tem extinguir. Como. Olha só, primeira coisa. Não, ó, não. Em relação à liberdade assistida, já está prescrito. Você fugiu mal, você não podia ter fugido, você já ia sair em liberdade. Ah, doutor, mas eu não sabia o que, que era. Tá bom, tá ok. Mas se você não tivesse fugido, tava tudo resolvido naquela época, rapaz. Tá vendo só? Tu tá perdido no tempo e no espaço, malandro. Tu abre teu olho. Que agora tu vai cair numa vara criminal, que é a besteira que tu faz. E não fica arrumando filho com 20 anos, não. Sendo engraxado, tendo nem profissão. Não vem com esse negócio de arrumar filho, não. Não, mas, senhora, ganha bem, porque o que acontece? Ganha bem o quê? Engraxate? É, senhora, porque dá pra tirar 30 reais por dia, guarda por bem. Mês, dá quanto? Guarda. É, até que... Não, tu não vai voltar mais pra cá. Tu vai em vara criminal, tá? Eu tô vendo que de din-din de fazer conta, tu entende. Sacou? Então vai. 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 Você tá livre aqui, acabou isso aqui, tá? Mas te cuida pra você não ir parar. Eu vou ficar preso ainda lá. Não, você vai embora. Olha só, você vai ser liberado. Você vai ser liberado, agora olha só, não faça nada errado. Isso aqui vai. Por favor. Ninguém merece isso, não. Você vai sair hoje. Você vai sair hoje. Agora não me aparece mais aqui, não. Não, senhora. Não me aparece mais aqui, não. Vai.